Vou entrar, gente. Não sei se pode, se tem que pagar. Se pode ir entrando. Mas pelo menos achei, né? Entendeu? A Diego de Torres e La Ruel. Não tem ninguém, senão que pode entrar, né, gente? Vamos subir aqui. Ah, não. Aqui é fechada. É cerrado com uma porta que não pode. Só hasta aqui. Mas para barrar, pode. Vamos barrar lá para ver. Barrar puede. Vamos abarrar. Essa daqui, gente, é uma muralha, então, medieval de Salamanca, ó. Toda essa parte aqui é uma muralha medieval, então, aqui de Salamanca. E agora a gente vai subir ali e ver o que que é ali dentro. Essa aqui é a Torre de Marquês de Villena, mas também nunca foi dele, tá, gente? Não se sabe, então, por que que recebeu o nome dele, porque não era dele esta torre. E tem escada para subir, gente. Será que eu me arrisco? O que que vocês dizem? Querem ir lá dentro? Ai, gente, ó. Escada, escada, escada até o infinito. Vai ficar também aí para a imaginação de vocês, porque eu não estou mais animada a subir essa escadaria helada toda, viu? Ai, já andei demais esse mês aqui. Meu Deus, como eu andei esse mês. Gente do céu. Desligar para descer essa escada antes que eu desça rolando aqui, tá? Eu acho, gente, que de lá da torre dá até pra ir ali em cima, ó. Mas eu, sinceramente, não vai prestar, viu? Ah, gente, olha aqui em cima. É um pátio que tem aquela escadinha que tava fechado. A escadinha é bem aqui, tá vendo? E aqui sai nesse pátio aqui também. Então não é pela torre que a gente vem aqui. É aqui por fora, ó. Agora eu vou por aqui. Eu quero sair lá. Que bonito ali o convento de São Marcos. São Marcos? São Mateus, não lembro. Agora eu vou por aqui, gente, porque se eu voltar por lá tem essa rampa para subir sem escadaleira, entendeu? E aqui já tá menos rampa. Eu penso que eu vou sair ali perto da catedral de novo para ir mais pro centro, lá ver se tem mais alguma coisa para visitar. E aqui sair de novo na catedral, ó. É tudo pertinho, sabe, gente? Só quando a gente não conhece que acaba se perdendo um pouquinho mais. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse, um passeio aqui por Salamanca. Deu pra ver que é uma cidade fantástica. Se depois em casa eu ver que tem ainda algum lugar que eu não fui, talvez ainda faça, porque ainda tem mais amanhã também pra passear aqui. Ou então gravo alguma coisa pra vocês lá em casa, um bate-papo mesmo. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio que nós fizemos em Salamanca. Se você gostou, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal. Se inscrever se você não é inscrito ainda. E eu aguardo vocês aí mais vídeos ainda aqui no mundo, né? Que eu não sei onde eu vou estar ainda a próxima vez que eu falar com vocês. Mas eu acredito aí que a gente ainda vai estar aqui na Espanha. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!